Every time I try to walk.
Vocês hoje estão... Olá. Chegaram agora, foi? Quero só dizer que vocês são muito lindos. Muito obrigada por terem vindo. Gosto muito de estar aqui com vocês na terceira, partilhar este momento. Partilhar o meu novo disco com vocês. Muito obrigada mesmo pelo momento. A próxima música é uma das baladas do disco, chama-se Take a Walk. Yeah.
Rádio na Praia da Vitória, 92.4, Top FM. Próxima música é para dançarem. Dançar, vamos dançar todos, por favor, vamos dançar todos juntos. Quero ver mais sorrisos nas caras, estamos aqui no verão e não sei porque é que vocês não estão contentes, mas hoje é um dia fantástico para mim. Quero, por favor, ver muitos sorrisos por aí. Pode ser? Pode ser? Isso, exato. És o exemplo do público. Uhum. Ok. Próxima música chama-se Rewind. Feel my heartbeat when I touch down. Doesn't matter how it gets around. Cause I don't even sleep and I can't even breathe. It doesn't sound like me and it. You and I took a chance on this. Find out what love is. And I don't even care. I'm not even aware. Because my mind's not thinking straight. And I just don't wanna be late. Cause I know that I'm away. And I don't wanna lose you. Yeah, yeah, yeah. Sometimes I wanna pause the first rewind. Cause you're the best thing in my life.
FM. Top FM. Este disco tem muitos sons, é muito eclético, o meu novo disco. Tem sons de pop e de rock e soul e blues, acústico. E hoje vamos fazer assim um set especial daqui a pouco. Vamos ver. Agora vamos cantar uma música mais soul do disco que se chama Surrender. Aqui vai, para vibrar, dançarem uns com os outros. Everything I love, everything I know, your secrets and pieces. Don't listen to them, baby. No, no, don't surrender. The bus flies when I touch you. I can tell you know that it is so sweet. Where you go with your soul? Na na na. Don't wanna waste our time. Na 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 na. Never need to cry, 'cause baby, everything I want, everything I need is right next to me. Everything I know, everything I love, your secrets and pieces. Da Praia 2012. Vocês estão por aí a achar que eu não vos vejo, mas eu estou aqui, eu consigo ver tudo, toda a gente a mandar beijinhos e adeus, e abraços, e lá. E o teu amor feroz por mim, eu sei, já vamos falar disso. Esta música chama-se Summer Love! Summer love, yeah. Don't you want to love by me? It's your heart you can prove, yeah. Take a chance and set you free. La bella está minha boca, china na roupa. Se dá primeira vez, vai curando o sentimento, o movimento, o carinho que a gente fez. You wanna taste, vai glissa with the very first kiss. If you imagine, it's gonna happen. 'Cause I'm the one that can love you like this.
espetacular estar aqui hoje. Olá! Olá, vocês todos! Ali atrás! Estão a ver! Espero que esteja tudo bem! Sabem uma coisa? Eu ainda não comi nenhuma lapa! Ainda não comi nenhuma lapa! Será que depois disso vamos todos comer umas lapas por aí? Não devia era estar aqui à frente, que é um bocado perigoso, não é? Nós estamos aqui a armar o nosso set acústico. Olha, isto é feroz, isto é um... Deixa-me ir buscar. Ok. Esse é o nosso Portugal. Por isto aqui no microfone, pode ser? Ou tenho que usá-lo? Está calor. Não tenho que usar isto, pois não? Tenho que usar isto? Ok, por aqui. Pode ser aqui? Esta parte do concerto é a parte acústica. Vocês estão a fazer o quê aqui em cima, realmente? Eu quero tirar uma fotografia deles. Para mim não vale a pena, já tenho antes, não é? Mãos no ar! Mãos no ar! Toda a gente! É assim mesmo. Alright, I know you love me, I know. Esta parte do concerto é a parte acústica, como já contei. Vamos tocar três músicas aqui. Vou ter água. Acaba. Vamos começar com a música do disco, que se chama No Other Way. Música acústica. Alright. Top FM. Top FM. You, I play by your rules, I follow your cues. What do I do just to have you? I let you go, but don't come home. Obrigada. Obrigada.
muito único e muito especial. Obrigada. Seguramente é de um rapaz. Harley Davidson. He has a bike. Esta música é uma cover é do Justin Timberlake. Uma música que eu gosto muito, muito, muito. Chama-se Cry Me a River.
Muito obrigada. Top FM. Top FM. FM. Tocar assim e cantar assim para vocês. Muito obrigada. Obrigada. Sobre defeitos, sobre amigos, velhas influências, pessoas esquecidas, pessoas agora que fazem parte da nossa vida. É uma música que tem um bocadinho de todo. É importante para mim esta música, é uma das minhas músicas favoritas do disco. Vamos tocar agora. Again, undercover. Do I know now what I knew then? It's not easy when everything's so different, but you won't faze me. Distant shadow. Sorry, I ain't coming back for more. Your blood flows like a renegade. Sorry.
É uma música muito vintage. Vintage, microfones vintage, beat vintage, tudo vintage. É muito throwback. Então, vamos, pelo menos vamos interagir um bocadinho agora nesta música, porque para a frente é só festa. Vocês conseguem fazer lá? Um, dois, três.
Top FM, em direto das Festas da Praia 2012.
be your guy. Estás a ouvir tudo em direto, só com a tua top. Ana Free, aqui no palco do Music Resort. E esta era a música mais esperada, sem sombra de dúvida. Eu acho mesmo que sim. Alô, alô, boa noite, boa tarde ou bom dia, onde estiverem a ouvir a Top FM. Good morning. Exatamente. Estamos a ser ouvidos lá fora também. Good morning, good afternoon. Dá tudo, dá tudo. Aliás, eu não sei quem é que é o senhor que não é português e que estava ali fora, à porta, na entrada, para o corredor do estúdio da Top. Falava inglês. E, meu Deus, eu tive ali uma conversa em inglês que acho que nunca tinha tido na minha vida. Foi hi. Sei perfeitamente quem são. São MCs que vão tocar com Prima Digestion daqui a pouco. Para já, levanta aí para um pouco o volume dos micros do público. Até para vermos que o público da terceira quer mais e mais. É sempre assim. Vamos lá ver isto. Eu acredito que ainda possa existir mais alguma coisa em relação à Ana Free. Ela, entretanto, deve aproveitar para descansar um pouco. E nós aqui à espera, nós e as pessoas lá em casa a trabalhar, a descansar em qualquer parte do mundo, da Praia da Vitória. As festas 2012 são top. Parece que Ana Free volta ao palco, não sei. Eu acho que sim, com estes sons, acho que sim. Ah, pois, vamos lá, isto. Vamos a isto. Vamos, okay. E daí não sei. Entretanto, um alô para o Sousa, DJ Top FM, que está no barco na Marina da Praia da Vitória a ouvir a Top FM. Para ele e para toda a gente. Sousa, porta-te bem. Só mais uma.
this would happen again. Top FM. Top FM. FM. I sit and talk to God. He just laughs at my plans. My head speaks a language I don't understand. I just wanna feel. It's I got too much life running through my veins, going to waste. I don't wanna die, but I ain't keen on living either. Before I fall in love, I'm preparing to leave, and I'm scared. Vamos cantar comigo.
2012. Look how many people, look.
rádio nas festas da praia 2012. Top FM, Official Radio Partner. Obrigado a nós também, não é? É verdade, sim, senhora. Que grande concerto. Vamos cantar agora as músicas, que é bem novo. Gosto disto. Comigo, sem dúvida, cantar esta para vocês. Beijinhos também para ti, Ana. Isto é interessante porque eu agora quero ir cumprimentar a Ana Free e não consigo. Eu acho que é ela que vai ter de vir aqui a este lado. É o Diogo. Estávamos a conversar. Olá. Isto está a acontecer tudo em direto, que é uma coisa fenomenal. Ana Free já sentada no estúdio. Alô, Ana. Olá.
já agora apresentações, Diogo, eu estava, Ana, prazer, João. Prazer, do outro lado da mesa. Exato, eu estava a dizer, queria-me levantar, mas não consigo. Pronto, não dá. Ana, apesar da chuva desta tarde, tiveste uma casa cheia. É verdade. Acho eu, não sei. Quantas pessoas é que tiveram? Só não, peço, não sei, Bruno, Bruno, quantas pessoas tiveram aqui? Quantas pessoas tiveram aqui? 7 mil almas. Impecável. Como é tocar para o público dos Açores, Ana? Incrível. Tenho passado uns dias aqui. Chegámos pelo domingo e tem sido incrível. Tem sido uma experiência fantástica. As pessoas, o sítio, o mar, é tudo muito perfeito. Já tirei montes de ainda. Eu já disse, eu confessei ao público que ainda não comi uma lapa. Eu juro, às minhas melhores amigas, uma delas é de São Miguel e a outra são as duas portuguesas, não é? Já lhes disse que ela, eu acho que é a minha amiga de São Miguel, vai me matar. Estão a ouvir-nos em São Miguel, também temos frequência lá. Hello. Mas olha, deixa-me já dizer-te que eu também não comi lapa nenhuma, portanto, se quiseres, combinamos em qualquer coisa. Sério? Olha, pronto. Eu não acredito. Acho que sim. É verdade. Não, é possível. Olha, isso é ainda mais escandaloso. Exato. Pá, temos que combinar isso. Bem, olha, ontem o Rui Remix disse-nos que sente o espírito festivaleiro. Também sentiste isso hoje? Sim, eu gostei muito de ver as tendas ali fora, quando se chega ao recinto, vês as tendas e eu, que giro, tendas, pessoas a acampar. É mesmo, são mesmo dedicados aqui, é uma coisa estrondosa. Então vieste pelo mesmo sítio para onde nós vimos todos os dias. É verdade. É um caminho comum. Aliás, aquelas tendas significam que muita gente de outras ilhas vem cá. Sim, já ouvi dizer que há muitas pessoas que vêm de vários lados de Lisboa. Aliás, quando tu há bocado paraste uma passagem de uma música para a outra, via-se São Miguel Olé. Exatamente. Eu não vou fazer nenhum comentário. Ok. Não vale a pena. Não vou fazer nenhum comentário. Então, e ontem, como é que foi entrar mais uma vez em palco com os Hands on Approach? Ontem foi um convite muito assim, especial, foi muito um convite relâmpago, porque só nos demos conta depois que os Hands vinham cá no dia anterior e que eu, por acaso, também chegava nesse tal dia. Então cheguei logo ao aeroporto, fui direto para o soundcheck, fizemos isso tudo e depois à noite toquei duas músicas e são incríveis. Eu adoro os Hands on Approach, tenho um carinho muito especial pela banda. O Rui David ontem disse-nos que já não era a primeira vez que vocês tocavam. Não era a primeira. Juntos. Por acaso era a segunda. Acho que era a segunda vez. Mas são poucas, hein? No Facebook dos Hands ainda vimos lá uma outra foto tua com eles, não nas festas, mas pronto, daí ter a noção de que já não era a primeira vez. Mas eu ainda vou tocar outra vez, hoje. Pois era isso que eu estava a dizer há pouco. Vou cantar outra vez com o Diego Miranda. É a versão remix. É que isto devia ser o Festival Ana Free, porque eu toco com toda a gente. Ontem, hoje e amanhã. E aquela mítica frase. Olha, Ana, passando para um tema completamente diferente, quase que te vou perguntar como é que nasceste. Mas como é que foi? Que pergunta indecente, Diogo. Não foi assim. Ainda não acabei. Como é que foi chegar ao YouTube? Daí como é que nasceste? O YouTube tem um significado especial para ti. Tem, claro. Obviamente que tem, porque foi o início da coisa toda, dos vídeos. E eu estava na faculdade na altura, estava a tirar o curso de economia e decidi, pronto, vou pôr as coisas no YouTube. E pronto, não teve assim nenhuma intenção, não é? Com isso, foi só pelo gozo. E as visualizações foram aumentando e foi fixe. As pessoas foram vendo e assim, foi assim que nasci, tá? Está satisfeito? Então, o que é que uma pessoa licenciada em economia, ou quase, não sei, faz? Não, quase nada. Vai. Calma. Então, o que é que uma pessoa licenciada em economia faz pelos palcos desse mundo fora? É uma boa pergunta. O meu curso de economia, por acaso, só me afeta em termos cerebrais. Okay. Penso de uma maneira assim mais avançada, digamos. Que talvez não pensasse assim se não tivesse, né, tirado o curso. Mas a minha intenção é cantar, eu adoro o que faço, a minha paixão. Hoje, durante o soundcheck, eu vi para o camarim e estava a sorrir como uma parva, que nem uma parva, sozinha. Eu assim, eu adoro o que eu faço, a minha paixão. É mesmo uma paixão e eu quero seguir na música, fazer discos, cantar os palcos do mundo para o resto da vida. Uhum. Voltando ao YouTube, ainda te lembras do primeiro vídeo que publicaste? Claro que sim, óbvio. First cut as the deepest. Não, foi,
Foi uma música da Sheryl Crow, Strong Enough to Be My Name. Uma música linda. E dentre os vários singles que já gravaste, In My Place, Keep On Walking, Questions In My Mind, Summer Love agora ao fim, qual foi aquele que mais te marcou? Eu gosto muito do... Claro que In My Place foi, tenho um carinho muito especial pela música, não é? Foi a primeira música, foi a música que me lançou. Gostei muito de lançar a Summer Love, porque acho que mostra um lado diferente daquilo que eu era, ou daquilo que eu sou, do meu lado acústico e guitarra, e é o meu lado pop. E o disco, agora o disco que eu vou lançar é um disco muito pop, também tem vários sons ecléticos, acústicos, rock, pop. E claro que é Electrical Storm, que é o novo single. Obviamente para mim é a tua aposta agora. É a minha aposta agora, exatamente. A minha aposta agora e reflete quem sou e o que faço hoje em dia. Então, já que falamos de Electrical Storm, o nome em si tem alguma razão especial? Não, por acaso é interessante, porque eu Electrical Storm escrevi os versos e depois fiquei parada com a música, não sabia o que fazer, a direção, nada. E depois voltei à música. 4 ou 5 meses depois e escrevi o resto. Só tinha aquela. Até aquela. You're an electric storm. E não tinha mais nada. E pronto, e ficou por ali. E depois, 4 ou 5 meses depois, voltei e escrevi o resto da música e ficou. Eu acho que e é uma grande está. Música. Aliás, tocamos durante a tarde várias vezes. Ah, é? Hoje, muito obrigada. Foram que umas 8 vezes. Umas 8 aqui vezes. Aqui abuso isso também. Não, a ideia coitado. Não, a ideia era as pessoas virem para o concerto e já a conhecerem. Pois é, por acaso vi umas pessoas assim, menina, para alrar as palavras. Foi hoje que o videoclipe saiu. A semana passada, mas esta semana, sim. Nasceu esta semana. Eu acho que vou levar com isso até ao fim. Vai. Olha, nós há pouco começámos, é que estávamos a ouvir-te e tu tanto falas português como de repente passas por um registro britânico perfeito. Passas muito do teu tempo lá fora. Isso acontece porque tenho uma mãe inglesa. É muito mais básico que vir fora. A minha mãe é inglesa, o meu pai é português. Eu cresci numa escola inglesa, apesar de também, claro, falarmos português, né? Ter amigos portugueses, etc. Portanto, eu tenho muito esse hábito de misturar, mas eu consigo controlar. Hein? As pessoas têm que saber que eu consigo controlar esse tique de falar ambos idiomas. Olha, nós há pouco, quando estavas a acabar o concerto, aliás, quando ameaçaste o fim, que é já normal, pois, metemos um post no Facebook a perguntar se alguém tem perguntas para ti. E, João Saavedra, que perguntas é que ainda conseguimos tirar isto daqui? Mete medo. Deixa-me, agora lixaste-me que eu não tinha isto aqui aberto. Há tantas perguntas. Espera aí. Tantas perguntas para... Aliás, as nada pessoas... é indecente, hã? Não. Okay. Nada disso. Eu vou tentar ler umas linhas à frente. Deixa-me cá ver. Primeiro, a Bibicas Cabral manda, diz para mandarmos um beijinho à Ana Fri. Beijinho, volta. O Rubinho pergunta se ela está livre. Eu disse que não era para fazer perguntas indecentes. Pronto, desculpa. Qual é a plataforma? Depois, Mika Mix diz também que quer que o YouTube chegue muito depressa para sair o teu álbum. Também acho que sim. Também queres que ele saia, sim, senhora. Óbvio. A Lucélia diz que quer saber qual é a música de eleição. Claramente deve ser o single, não é? É a aposta. A primeira de eleição é Electrical Storm. A Marta Cabral pergunta: depois deste mega concerto, queres voltar às festas da praia? Quero certamente voltar às festas da praia. Okay. Com certeza. Espero que seja todos os anos. Um slot para mim aqui nas festas da praia. O Marcelo anda, está a ouvir-nos na... Marcelo! Está no Brasil! Pois era isso. Beijinho! Ah, já são conhecidos. Pois é isso. Nunca o conhecia, atenção, mas ele faz parte da equipa. Ele manda-te um beijinho. Beijinho. E quer saber quando é que vais ao Brasil. Ai, sempre a mesma pergunta. Não agora sei. Agora parecia ser a música Summer Love. Não exatamente. Sei, é. Aliás, e há uma pessoa também que tu já de certeza que conheces e que anda contigo. Uau! Está uma festa aqui fora. Uma pessoa que sem dúvida que já te percorre em quase todos os concertos é a Paula Pinto. A Paula Pinto. Pensei nela, aliás, hoje em palco.
pensei, será que a Paula está a gravar isto? Ela apenas mas nós estamos e se quiseres, podes levar. Sim, eu quero. Ai, vê lá, porque eu vou. Vais ter que mudar, hã? Claro, claro. Vais ter que mudar a CD com isto. Pronto. Só que isto vai estar na net antes de vocês porem. Ah, ok. Sem dúvida. Pois. Vai, a Ana já sabe como é que tudo funciona. Paula, culpa dessa. Pois. A Laura Coutinho manda-te um beijinho grande. Beijinho. E havia aqui alguém que dizia que a Aninhas não falhava. É a Paula Pinto? Ok, muito obrigada. Diogo. É pá, olha, perguntas no Facebook, acho que ficamos por aqui. Sim, eu também acho que sim. Se não ficarmos aqui a noite inteira. É importante dizer que, para além do Brasil, Argentina, Canadá e também o resto do mundo, porque percebemos. Posso mandar um beijinho? Força. Vou mandar em português, muito obrigada a toda a gente que realmente as pessoas que me querem apoiar. Me ponham todos os dias, muito obrigada por tudo e pela vossa ajuda. E em inglês, I just want to thank everybody who tuned in tonight to Top FM to listen to my show. You guys are amazing, you rock. All the way across the world, I'm going to see you guys soon, I promise. Estou sem palavras. Bem, olha, acho que está tudo. Está tudo, está na free. Oh, muito obrigada pelo muito convite. Obrigada, muito obrigada. Obrigada. Voltamos a ver-nos com certeza um dia destes. Também espero. Olha, pode ser no Brasil. Quem sabe? Bora, diz ao Marcelo, desde já. Bem, olha, na tua Top FM.